Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vou trazer para vocês essa decoração, gente. É um cachepô desconstruído, né? Eu já fiz alguns aqui no canal. Acredito que a maioria também já tenha assistido, né? Vocês tenham assistido. Mas se não assistiram, né? Vão acompanhar esse aqui, que é no mesmo estilo. E esse é mais desafiador, porque é um branco, né? Um preto em cima do branco que pode manchar, né? Tem aquela questão toda, mas bora lá assistir para vocês verem como é que foi o passo a passo. Então bora lá. Bom, gente, esse bolo foi um bolo de 12 centímetros por 12 de altura, foi massa de chocolate, o recheio foi de chocolate e coco, tá bom? Pré-camadinha, como sempre, né? A gente fazendo a pré-camadinha, eu acho importante fazer, eu sempre falo, né? Todo vídeo é uma história. Mas é muito opcional, gente. Tem gente que faz, tem gente que não vê necessidade. Cada um tem a sua massa, né? Cada um trabalha com a sua massa. Então, tem massas que não soltam migalhas, então não atrapalha aí na hora da decoração. Mas tem massas que soltam migalhinhas, que é o caso da minha massa, né? É uma massa muito boa, muito firme, mas ela, na hora aí, ela costuma soltar umas migalhinhas, principalmente na hora que eu corto, né? Que eu tiro ela da forma, eu tiro com a faca, então fica soltando, né? Enfim, e aí na hora de decorar, pode atrapalhar aí na hora da decoração. Mas, tem a pré-camada, né? Existe a pré-camada, então eu adotei aí essa técnica, tá bom? Mas é opcional. E aí eu já vou aplicando o meu chantininho branco, né? Esse bolo, como vocês viram, é um bolo de futebol, de time, tá, gente? É de um time aqui de Natal, que se chama ABC. Mas pode utilizar para qualquer outro time, né? Só trocar o topo, só trocar as cores. E fica bom aí para qualquer tema, qualquer time, tá bom? Inclusive qualquer tema mesmo. Vocês podem utilizar aí um rosa, né? Em vez do preto, usa um rosa aí. Coloca umas florzinhas, um rosa. Rosas, né? Aqui vai ficar totalmente delicado, né? Vai ser totalmente um tema totalmente diferente, né? Um bolo mais voltado pro feminino, né? Então, assim, a gente pode explorar aí, né, o tema que for, né, utilizando essa técnica. Então, é bem legal, tá? E é uma decoração, gente, assim, eu não curto muito fazer essa decoração, tá? Porque na hora de alisar o cachepô desconstruído é bem chatinho, né? Mas eu acho lindo, né? Tem aquelas decorações que a gente gosta de fazer e tem outras que nem tanto, né? Então esse é um deles, assim. Eu não curto muito fazer, mas quando aparece eu aceito na hora, porque é uma decoração muito bonita. Eu só acho ela um pouquinho chatinha de se fazer, tá bom? Mas dá certo, né? A gente vai fazendo, né? O resultado final é que é o mais importante, né? Fica lindo. Então, bora lá, gente. Continua aí, né? Vocês viram que eu utilizei a espátula de textura aí na lateral. E agora fazendo o cachepô desconstruído, né? Então, eu vou fazer aí desse lado. Eu utilizei aí o corante preto, tá? Super preto, extra... Não, preto extra forte da Iceberg, tá bom? Ele é um preto muito bom, assim, pega bem a cor, né? Rápido, então eu super recomendo. Inclusive, sobre os corantes pretos, né? Esses pigmentados, vermelho, eu tenho percebido que eles estão realmente, assim, melhor, né? Da gente conseguir chegar no tom. Eu lembro que quando eu comecei na confeitaria, eu usava uma bisnaga inteira e ficava meio meio cinza, meio grafite, sabe? Não ficava preto, ficava com raiva, tinha que deixar descansando. Nossa, era uma coisa, né? Hoje em dia não, hoje em dia a gente mexe lá, coloca um pouquinho, precisa nem... Assim, a gente coloca uma quantidade razoável, mas não igual a gente preenchia, né? Uma bisnaga inteira. Desculpa, gente, me ligaram aqui na hora que eu tava gravando. Mas bora lá. Que eu tava falando, né? Eu acho que os corantes hoje, né? As marcas estão mais empenhadas, assim, a
Eu fico desorientada, porque mandam mensagem aqui para mim e aí eu acabo vendo e me distraio aqui na explicação. Mas hoje em dia, realmente, eu acho que os corantes estão mais pigmentados, tá bom? Bom, gente, eu peço mais uma vez desculpe pelas narrações, né? Eu confesso para vocês que não tá fácil, né? Mas procuro aí trazer, gente, conteúdos para vocês, tá? E eu espero que vocês gostem, que vocês compreendam, tá bom? E bora lá continuar, gente. Olha o que aconteceu aí. Eu não sabia onde estava o meu pincel, gente. Eu tinha um pincel que eu uso para confeitaria, o pincel sumiu, procurei nas minhas coisas, não achei, não achava. Eu precisava fazer aí, né, esse detalhe com dourado aí. E aí a solução que eu encontrei foi usar o cotonete, tá? Esse cotonete aí, obviamente, né, estava limpo. Por sorte, ele estava fechado lá no guarda-roupa, né? Eu tenho uma parte lá dos produtos de higiene e tal. E aí eu falei, ah, quer saber, eu vou pegar. Então, tava lá no potinho. Eu peguei, molhei bem, né? Aí, tá vendo no pote? Ó. Então, assim, não tem risco nenhum de soltar algodão. Não tem risco nenhum, gente. Nenhum mesmo, tá bom? Então, ele me ajudou bastante aí, porque senão eu não sabia com o que eu iria fazer esse trabalho aí com as quinas, né? Porque eu só pensava no pincel, né? E eu não sabia onde estava esse pincel. Eu fui achar depois que estava nos meus talheres. Eu não sei como fui parar lá, mas deu tudo certo, tá, gente? Eu utilizei ele aí para me socorrer aí, né? Mas assim, eu recomendo, né, o pincel, né? Tem o pincel, mas para socorrer aí, o cotonete ajudou bastante, tá bom? Então, agora eu já tô colocando o topo, né? E aí, tem as estrelinhas aí na frente. Vai ter o nome, idade em cima. E a logo do time, né? O brasão, né? Do time. E tá aí, gente. Ó, já tá prontinho aí o nosso trabalho. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Peço perdão mais uma vez aí pela minha distração na narração. Mas eu acredito que a maioria de vocês saibam, né, o que tá acontecendo comigo. Então, obrigado aí, tá, pela compreensão. Então, eu vou ficando por aqui, tá, gente? Obrigado pelo carinho, pela companhia. Um beijão para vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.